aqui para acompanhar o estilo de ninguém. Eu vim acompanhar o meu. Idêntico ao dinheiro de vocês, quer dizer, não estou ganhando em euro ainda. Não, né? É realzão igual para todo mundo. Minha filha saiu agora para trabalhar, só parte 1 hora da manhã. Como que tem vagabundo aqui? Porque nós queremos moradia. Eita, porra!